pessoal, tudo bem com vocês? Todos animados? Ou meio assim por causa do almoço? Comeram, hoje é quarta, comeram aquela feijoada? Sem chance, né? Gente, sou Tatiane. Acho que meu amigo Eduardo Chimenez já fez alguns spoilers aí sobre se funcionar o meu negócio. E aqui vai, né? Eu sou a mãe do Luiz Felipe e da Mariana, Luiz Felipe, piloto de arrancada. Falando em arrancada, quem conhece arrancada aqui? Mesmo? O que, que é arrancada para vocês? Não. Não, não. Sabe, não? Não, arrancada é a Star Dragster, mas não é só, é basicamente colocar dois carros numa pista e você mede o tempo dele em uma certa distância. Pode ter arrancado os dois saindo, quem chega primeiro, aí você tem um tempo. Você tem, pode ser dois tempos, assim, no básico, mas você tem bem mais tempo. Você chega de tempo, se os dois arrancar juntos, quem chega primeiro, e às vezes um arranca, você mede o tempo da pista também. Beleza, ótimo. Um dos brindes é seu. Isso é arrancada, mas eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês entenderem o contexto do que eu quero dizer para vocês aqui hoje, tá? É, só não vou fazer falar da minha idade, mas eu tenho quase um pouco mais de 18 anos na área de TI, nos últimos 6 anos atuando realmente com parte de processos, Agile, DevOps, enfim. Eu trouxe aqui o contexto como a gente usa arrancada, né? Se alguém já viu a prova de arrancada. Você já viu como uma equipe se organiza? De trás de um piloto de arrancada, tem uma equipe, tem todo um contexto que faz ele se preparar para isso. E que lições a gente pode aprender e trazer para o nosso contexto de TI? Cada vez mais a gente procura, né, fórmulas aí para a gente trazer performance para a TI, né? E a gente vai buscando, a gente está aqui buscando isso hoje, né? Eu acho que as comunidades, essa troca, essa sinergia é isso. E aí, nos meus últimos anos, meus 5 anos vivendo na arrancada full time com meu filho, eu aprendi a olhar as coisas de uma forma diferente e consegui trazer isso para o nosso contexto. Então, afinal, o que, que é arrancada? Só o áudio não vai sair, pessoal. Olhem bem todo o contexto aí para vocês entenderem o passo a passo, porque ele é bem importante para as observações que eu vou trazer aqui na nossa palestra, tá, pessoal? O som quebrava o gelo, tá, gente? Se alguém quiser cantar, a gente tiver algum cantor por aí, né? Ajuda. E não, eu não vou me atrever, tá? Eu não sou boa cantora. Valeu, pessoal. Isso aí é colaboração, tá vendo? Vamos ser colaborativos.
Né? Arrancada é isso e não, né? Não é só de crianças. O esporte tem crescido muito aqui no nosso Brasil, nos Estados Unidos ele é muito maior, tem muitas crianças correndo. A gente tem grids de mais de 200 crianças nos Estados Unidos. Então isso é algo comum. Aqui no Brasil nem tanto, mas nos Estados Unidos é bem comum, tá? E o que isso tem a ver com o nosso mundo, né? Fiz uns comparativos, né? Arrancada e TI. Arrancada é um sonho, tá? Principalmente no Brasil, onde a gente não tem apoio ao esporte, principalmente ao automobilismo, principalmente a arrancada, que é um esporte marginalizado por causa dos rachas. Quando a gente fala de TI, a gente está falando da criação de um produto, e aqui eu não estou falando apenas só de uma parte. A gente não está falando só de DevOps, ou a gente não está falando só de SRE, ou só de suporte. Estou falando da cadeia aqui, eu trouxe o contexto geral da cadeia, desde que a gente desenvolve o produto até ele, de fato, entrar em sustentação e estar em produção para que o cliente entenda o valor disso. A gente olha para a arrancada, a gente vê a viabilidade, no TI a gente analisa se ele é realmente, de fato, factível. A gente faz um desenho para alcançar esse carro, né? A gente em TI faz um planejamento. Na arrancada a gente constrói o carro, aqui a gente desenvolve, em TI a gente desenvolve. Na arrancada nós treinamos para alcançar o sucesso, na TI a gente testa para que tudo corra bem em produção. A corrida ela é uma realização de um sonho depois de todos esses passos. Quando a gente entra em produção a gente de fato está entregando valor para o cliente final, né? E aí a gente entra na manutenção dos carros, enquanto que em TI a gente entra na sustentação. Na arrancada a gente tem telemetria também, a gente tem que medir o comportamento do carro e entender como desenvolver melhor, não só o piloto, mas o carro também. E em TI a gente tem monitoramento, a gente tem falhas, a gente tem quebras na arrancada. Em TI a gente tem incidentes, a gente tem bugs, a gente tem débitos técnicos. Na arrancada a gente faz ajustes, em TI nós fazemos correções em produção. A gente analisa a performance de todos os resultados da telemetria e de tudo aquilo que o carro nos traz e o piloto também. Aqui a gente, em TI, a gente tenta aprender com os erros, né? Fazer os erros aprendidos. Com tudo isso, a gente acompanha toda a carreira de um piloto e todos os resultados. Afinal, apesar de um sonho, a gente está ali para correr, para melhorar cada dia mais a performance do piloto. A mesma coisa em TI, a gente mede. E eu estou muito mais aqui para falar para vocês desse contexto de medição. Porque como o Du falou, ele contou só meio spoiler do que eu sou no iFood hoje. Eu sou coordenadora do suporte N1, 24/7, né? Brasil e Latam, mas também sou a coordenadora de governança. Afinal, eu sou aquela que é a que leva a portadora de notícias ruins. Quantos de vocês têm contato ou têm governança dentro do trabalho de vocês, dentro da empresa de vocês? Quantos de vocês odeiam eles? Aí o spoiler do meu amigo Eduardo, né? Como é fácil quando a gente fala quem é de governança, fazer o trabalho e estar ali à frente para ser o dedo duro, né? E não é isso a realidade. Aqui eu estou trazendo esse assunto para mostrar um pouco um contexto um pouco diferente para vocês do que de fato governança e suporte fazem e o que a gente pode trazer de benefício para o negócio. Eu gosto muito de falar que a arrancada conta muito com performance, né? TI também.
A gente procura ser equipes e times de alta performance para entregar produtos de performance para que eles operem bem para o nosso cliente final. Então, como fazer isso? Como a gente consegue isso? Pedindo. Não tem outra forma da gente mostrar valor. Tudo que a gente falou aqui, toda a automação que vocês trabalham, tudo que a gente fala de DevOps, SRE, independente dos termos que a gente use, a gente tem que medir. Porque o cara lá de negócio, ele não vai saber se com tantas linhas de código você fez um código bom ou não. Ele não vai saber se o seu teste funcionou ou não. Porque, na verdade, o que vai contar lá no final é se o produto funciona ou não. Se TI está entregando valor ou não. A gente está passando por um desafio bem grande no iFood, né? Com toda essa aceleração. O Eduardo trouxe os números para vocês de quanto a gente tem vendido por mês, né? Quantos pedidos por mês. E aí a gente tem aprendido muito, tem feito essa lição de como organizar o processo dentro do iFood. Como fazer com que a Agile, Kanban, desenvolvimento, testes funcionem para que a sustentação desses produtos ocorra e a gente tenha o menor tempo de disponibilidade possível. Ou a gente quebre menos os deploys que a gente sobe em produção e impacte menos. E eu estou falando só de vocês. O Eduardo perguntou para vocês na palestra dele, quem são os clientes do iFood? Todos nós, quando a gente fala de aplicativo. Mas eu tenho mais uma gama de outros clientes que fazem isso acontecer. Não é só o aplicativo. A gente já ouviu falar, caramba, mas por que vocês têm um prédio desse tamanho? Né? É um aplicativo, não são só 10 pessoas trabalhando. Não, o Eduardo falou, são 1.700 pessoas trabalhando para entregar o melhor produto possível para todos que esperam isso. Né? A gente, quando entra no aplicativo, vai buscar um serviço, a gente espera isso. Então, a governança vem com esse ponto de eu uso o suporte como base para o monitoramento e encho o saco do time do Eduardo para que o monitoramento high seja ajustado, para que de fato o disaster seja disaster, para que eu acione um plantão só no horário que eu devo acionar e não por falsos positivos. Mas, no fim, quanto isso realmente onera o produto? Quanto isso é ligado ao negócio? Nosso objetivo agora, enquanto tecnologia, é de fato a gente ser o coração do negócio. É a gente ter ser o negócio. Mas para ter ser o negócio, a gente tem que entender o negócio. Não adianta só a gente ficar na nossa linha de código ou só na nossa zona de conforto, no nosso time. A gente tem que entender o contexto completo. Você tem que entender o porquê você está desenvolvendo aquilo. Ou porquê o time de produto está pedindo aquilo. É uma cadeia. O ciclo de vida do produto começa lá em UX, lá no design, que vai lá com o pessoal de negócio e ele olha para aquele time, vê quais são as necessidades do cliente final, leva para o time desenvolver e o time desenvolve, usa todas as automações que a gente falou aqui, vão ter N palestras dos meus colegas aqui até amanhã falando de várias possibilidades. E aí quando eu falo de governança, vocês mesmo, alguns, levantaram a mão que odeiam, né? Esse time realmente é o cara que põe o dedo na ferida, é o cara que leva o número. Eu entendo que a gente não tem comunidades para falar disso. Acho que a gente precisa explorar mais isso. A gente precisa usar essas oportunidades de mensurar. Quando a gente fala de DevOps, tem calmas. Todo mundo, a gente tem que conversar mais, exercitar mais. Porque quando a gente vai falar de metas, normalmente as nossas metas, elas estão ligadas ao que o negócio espera. Ela não vai ter uma meta lá de monitoramento, de infra, tá ok. Isso entrega valor para nós. Mas para o negócio, o que entrega valor é pedido lá entrando. É não ter pedido perdido. É não ter pedidos cancelados. E isso não é só no mundo iFood, é para o e-commerce, é para banco, né? Cada negócio tem a sua forma de medir. E nós, enquanto TI, somos o ponto-chave disso, porque eles esperam que a gente faça isso acontecer. Acho que quantos de vocês têm experiência em ouvir que TI é lenta? Quem ouve isso ainda hoje? Que TI é lenta, não atende o negócio. Porque a gente precisa estar realmente mais sincronizado com eles. Performance. O que a arrancada me ensina com isso? Principalmente na velocidade que o iFood está, por si só, arrancada já é veloz.
Claro que não é o caso do meu filho. Meu filho tem 10 anos, ele chega a uma velocidade de 130 km nos 200 metros, mas nós temos carros hoje no Brasil com mais de 1.500 cavalos, chegando nos 402 metros em 4 segundos. É muito rápido. E o Kim falou, tá, tudo bem, e aí? O que isso tem a ver com treino, assim? Tudo. Por quê? Porque você tem que se planejar, porque você tem que fazer teste, porque você tem que garantir a segurança do piloto que está dentro daquele carro. É, em novembro do ano passado, a gente teve um acidente muito, aparentemente muito grave no Velo Parque, onde um carro desses capotou por mais de 5 vezes, bateu no muro, ultrapassou a base de pneus, o cara abriu a porta e saiu andando, porque ele estava seguro. E o que isso tem a ver com os nossos testes? Fala, os nossos testes, é. A gente está realmente usando o nosso ambiente de teste para fazer teste? A gente não está usando o ambiente de produção? Sejam sinceros, quem de vocês realmente usa o ambiente de teste para fazer os testes? Sinceridade, isso aí. É um risco. Quando a gente fala de DevOps, o DevOps por si só, ele fala que a gente pode errar. E no iFood a gente experimenta isso todos os dias. Nós temos liberdade para errar. Só que lembre-se, o DevOps, a mesma liberdade que o DevOps dá para a gente errar, ele dá a responsabilidade de quem executou isso. É você saber e acompanhar isso, para acompanhar até em produção. Não adianta nada na sexta-feira, 6:30 da tarde, horário de pico, chovendo, você faz um deploy, fecha sua máquina e vai embora. E aí? E o time do N1 lá, sustentação, como ele fica? Como fica a passagem de conhecimento dessa nova feature que você fez? Eu não tenho todas as respostas ainda. A gente tem trabalhado isso no iFood e tem sido desafiador, porque como o Eduardo disse, é como você documentar tudo isso numa empresa que faz por mês 1.000 deploys, que faz por dia 55 deploys, sem cabe, sem nenhuma aprovação, porque eles têm liberdade para fazer isso e nós acreditamos neles. Então, como a gente documenta tudo isso? A gente está aprendendo. Mas aqui, se a gente não medir, o meu papel, que cheguei lá há 10 meses, é medir, mostrar o quanto de fato a gente consegue entregar com qualidade versus o que a gente impacta em produção. Pra quê? Pra apontar o dedo na cara do coleguinha e falar que ele errou? Nunca, jamais. O Manifesto Ágil fala que a gente tem que trazer pessoas acima de processos, e é exatamente isso. A gente trabalha lá pra mostrar que existem erros e sempre vai existir. Somos humanos. A gente erra na vida, erra com o nosso namorado, erra com o filho, e a gente vai errar na hora de subir um deploy. Natural, somos seres humanos. Mas ali a gente tem que entender o que levou essa pessoa a cometer esse erro. Às vezes o processo é falho, às vezes não tem processo, às vezes a automação pode ser melhorada. Tudo esse contexto, quando a gente fala de pós-mortem, aqui eu não estou falando nenhuma sopa de letrinha, porque aqui eu não quero falar para vocês, olha, essa é a receita, não existe receita de bolo. Não existe. Vai existir o que é melhor para você, para a sua empresa e para o seu negócio. No iFood funciona de um jeito. Em outras empresas vai funcionar de outro jeito, e tudo bem. O legal da gente participar e compartilhar aqui é como a gente está conquistando isso e dividir o conhecimento para que vocês também possam dividir conosco o que funciona, o que vocês estão buscando, né? Então hoje a gente está nessa sinergia de encontrar o caminho de mostrar quais os indicadores que o negócio precisa e o quanto tem impacto nisso. Então, falei de performance, agilidade, né, é a palavra da vez, e disponibilidade. Quando a gente fala de um e-commerce, disponibilidade acaba sendo tudo, né? Principalmente quando a gente fala de Black Friday. Você está lá, 7 horas da noite, pronto para virar, aí seu site não sobe. Você trabalhou 1 ano para isso e o site não sobe. Você está no war room, com toda a diretoria do lado, e o site cai. O que a gente faz nessa hora? Aí entra a governança, porque antes do sentar e chorar, a gente consegue
ajudar nos testes a pontuar quais são os erros recorrentes, quais são os problemas recorrentes, para que o time se prepare e corrija os débitos técnicos, corrija os bugs, a garantir que isso não aconteça. Porque erros vão acontecer. Isso aqui eu acho que é uma imagem muito parecida com vocês olham no dia a dia. E não é de monitoramento de TI. Essa é uma imagem do monitoramento do carro do meu filho. Como eu falei para vocês, telemetria. A gente também usa a telemetria para nos ajudar no dia a dia. Mas o site também cai. O iFood também tem suas indisponibilidades. E erros acontecem. Isso aconteceu em novembro do ano passado. 3 dias antes da gente ir para o final do festival, o motor dele explodiu. A gente perdeu tudo. Tudo que tinha trabalhado durante um ano para conquistar, nós perdemos. Por quê? Porque nós nos permitimos ousar. E ousamos de uma forma mais atrevida. E não deu certo. O que eu fiz com isso? Vamos olhar o que a gente errou para não errar de novo. Vamos fazer a nossa RCA lá dentro do box e entender o porquê que levou esse carro, esse motor, a não aguentar a carga de teste que a gente achou que ele aguentaria. Para quê? Porque na hora que eu produzi outro motor que já está andando, aquela imagem no vídeo que vocês viram foi de 2 semanas atrás, ele já voltou a correr, eu não vou fazer de novo. Eu já aprendi com esse erro. Vou cometer um novo, mas o mesmo não. Acho que isso é que governança, gestão de incidentes, as letrinhas do White, do Calmes, enfim, do que a gente achar melhor usar, nos trazem. É o aprendizado, é o compartilhamento, é a comunicação. E essa sim é uma curva dolorida. É a curva que dói em mim no Ximenes quando o site tem algum problema. E aqui também são alguns números do quanto dói, do quanto a gente pode impactar o negócio. Aqui eu trouxe, não sei se tá, dá para ver bem aí para vocês, tentei otimizar o slide. No mês de março, nós tivemos 51 eventos críticos, onde destes, 16 foram por conta de deploy. E aí vocês vão falar, eu fui lá e apontei o dedo que o cara errou? Não. A gente olhou os 16 casos para entender onde a gente pode melhorar. Isso a gente faz em governança. Isso, quando a gente está falando de indicadores, é esse momento que a gente tem com vocês de conversar. Gente, onde a gente pode melhorar? Contribuir. A gente teve uma palestra anterior onde falaram que a gente precisa conversar bastante. A Luane falou bastante coisas aqui de comunicação. Se a gente não comunica, essas coisas acontecem. Se a gente não mostra, você não mede a qualidade, você não consegue sentir a dor do negócio. E eu falo isso com muita propriedade. Eu apoio um time de 10 pessoas, 24/7, que atendem uma estrutura para cliente interno, que atende todas as estruturas do iFood de cliente externo. Quando é feito um deploy e não existe a comunicação do todo, quando a pessoa que está lá operando o sistema não recebe a informação de que uma tela, um campo vai mudar, o dia a dia deles é impactado. Imagine que é alguém que está lá atendendo o seu cliente final. Porque a gente normalmente dói bastante quando a gente fala de perda de pedidos. E dói mesmo, porque é onde entra a nossa receita. Mas e o outro lado que está atendendo também? E-commerce tem. E-commerce, todos os e-commerce trabalham com saque. Afinal, a pós-venda, no meu ponto de vista, é o mais importante. Porque você já vendeu. Então, ali você vai no pós-venda fidelizar o cara. E aí você não vai dar uma ferramenta que fique disponível para a pessoa trabalhar? Qual o impacto que você causa num saque? Pensa, 300 pessoas trabalhando, atendendo, e o seu sistema está fora, porque você fez um deploy e mudou um campo que eles não sabem mais acessar. Comunicação, gente. Não é engessar, não é ter cabe aqui, não faço apologia a ter cabe, mesmo porque falando de iFood, isso não cabe. Não cabe. A gente tem que ser ágil. A gente tem que deixar o deploy lá, 50, 60, 70 deploys por dia. E essa é a missão. Como fazer isso e medir isso?
Como vocês enxergaram que o cara que está lá fazendo gestão de incidentes, gestão de problemas, tem empresas que são mais, seguem processos mais padronizados e precisam, é o modelo deles, é vocês encararem essas pessoas de outra forma. Eles não estão lá para atrapalhar ou burocratizar. Estão lá para construir um processo que apoie a área de negócio a enxergar a TI como uma entrega de valor. E é isso que a gente tem buscado no iFood com esses números. E aí, na arrancada, quando tudo isso dá certo, quando a gente faz as alterações e elas conseguem funcionar, é esse o resultado. Conquista primeiro lugar, tem recorde, tem os números que o Ximene já passou para vocês, ele já fez o spoiler da minha apresentação, então eu vou passar aqui rapidinho, porque o meu tempo já acabou. E aqui a gente tem um pouco dos dados da Mobre, e aí eu queria fazer um convite para vocês. Quem estiver à procura e quer se tornar um food lover, nesse slide a gente tem o link, ele vai ficar disponível para vocês depois, tem vagas específicas. E se vocês tiverem dúvidas, podem me procurar no meu LinkedIn. Beleza? Valeu, pessoal! Como vocês registram e comunicam as mudanças sem passar pelo CAP? Então, até junho de 2018 não se fazia isso. A gente fez em trabalho com o time do Eduardo, a gente fez uma integração do Jenks com o Jira, e hoje todas os deploys são registrados e a gente tem uma forma de comunicar para que o suporte consiga, via status page, comunicar as mudanças. E não tem assim, não tem uma semana antes, não. É assim, é go horse mesmo. É, vou fazer, eu decidi hoje, amanhã. E a gente está aprendendo a fazer isso. Esse é o primeiro MVP. E a gente está buscando outras formas de fazer isso da melhor forma possível e o mais rápido possível. Só mais uma, Júlia. Eu queria saber como que os problemas que vocês têm hoje em produção chegam para o time de desenvolvimento. Então, a gente faz uma reunião toda quinta-feira com todos os líderes de tech, a gente chama de tech, e nessa reunião a gente mensura todos os eventos críticos, quais os times responsáveis pelos produtos que causaram isso, e nessa reunião, depois de já ter feito o RCA, a gente discute ali quais os impedimentos, o que vai ser feito para resolver aquilo de forma definitiva. E além disso, vale a pena resolver aquilo? Porque ali nesse fórum a gente decide se nós realmente queremos gastar esforços em resolver aquele problema. Porque pode ser que seja um problema que já tem um projeto a médio e longo prazo que vai resolver e eu não vou mexer nele. Eu só vou atuar nele como solução de contorno, a gente faz uma base de conhecimento para que o NOC possa atuar nele e a gente convive com ele. A gente assume o risco juntos de que aquele impacto vai continuar até que o projeto que vai resolver ele definitivamente entre em produção. Obrigada, pessoal.